Bom dia, meus meninos. Olha, estamos aqui, como vocês sabem, no paraíso. Eu não sei se vocês conseguem ver o meu carro ali. Isto não dá para fazer zoom deste lado, não. O primeiro, o segundo, o terceiro carro. Não sei se vocês conseguem ver o carro lá com escadas em cima e escadas e não sei o quê. Hoje vou fazer o... vou avançar ali um bocadinho, que a maré está cheia, está tão giro aqui. E hoje e amanhã vai estar muito bom. 26 graus. Dá para ouvir até para o barulho do mar, que o gajo está bravo. Vamos ver, leva ali. E hoje vou buscar a tal troca, né? Vou pintar, que é onde eu tenho andado estas últimas 3 semanas, né? Pintar uma casa, mas tenho estado a trabalhar para a Érica, né? Então, hoje o negócio da casa por fora é meu, porque o homem, como eu disse, tem uma coisa que eu quero e eu tenho uma coisa que ele quer, que é, pronto, as escadas e pintar assim à altura e tal. E então vou lá fazer meia dúzia de horas para trazer uma coisa que vai servir a gente todo o ano. E depois já mostro mais à tarde. De qualquer maneira, até já. Beijinhos e abraços. O mar está muito bonito, mas eu tenho que pensar em fazer alguma coisa e tenho que ir aqui ao multibanco no estando carregar o telefone, que lembrei-me agorinha. Até já. Eles fecharam o banco. Fecharam o banco e agora a malta só tem os multibancos ali. O Milénio BCP fechou um banco aqui e agora não temos banco em São Martinho, mas também temos multibancos, é o que interessa. Já estou aqui na combinação. Vamos ver o que é que vai dar. Já tenho o carro arrumado outra vez e está tudo acabado o contrato que eu tinha. Tudo acabadinho e agora vou buscar o prémio. Até já. Olá, meus meninos. Estou aqui meio no escuro, o cachorro já está a dormir. Só para dizer a vocês que terminei o trabalho. Agora fiquei todo no escuro, porque aquilo apagou ali, a televisão apagou a coisa. Agora está a aparecer outra vez. E agora a Vanessa está a pôr a câmara dela, a coisa dela. Só para dizer a vocês que acabámos o trabalho, mas eu ia para ir buscar a minha prenda e aquilo estava lá assim meio na garagem, porque a gente teve que encher a garagem do homem. E então vamos pôr uma foto do modelo igual àquele que eu ganhei e que vamos buscar amanhã, depois da manhã, whatever. Quando a garagem estiver vazia, que eles têm lá os móveis da cozinha e vão montar segunda-feira. Então penso que segunda ou terça, assim vou lá buscar a prenda, mas fica aqui a foto já a seguir.